Sete Tai Tai. A lo largo, esto por esa alimento. Anda, me sirve un mesa quieto. Va a ir para la boba. Vamos a poner este aquí. Vamos a poner esta aquí. Vamos a poner esta aquí. Vamos a poner Conta com a expectativa. Ok.
Lese e instruksyon nan ID. Ou pi bon. Pa bo se nou bebe e alka. Bebe nou bebe. Yes, you say. Bon, nan se ve yisi gre se instruksyon. Ite ki mwen se bo boni. Nan, nan, nan. Wara, wara, wara. Mwen yon yon awa chou. Wara, wara, wara. Mwen yon awa inda. Wara, wara, wara. Mwen yon awa ta. Ata mwen awa ta. I know you. Piri awa. Ke awa ki? Ke ene to mwen yon anko dike awa? E di un kranji bon, na di un kranji bon. A, a, a. Laga cheia de vai. Cheia de vai tomar água, garoto. Cheia de vai tomar água. Vou preparar. Ai, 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 tata. Tem que botar minha água aqui. Ai, ai, ai. Vou brincar água, não? Vai, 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 cheia de vai, cheia. Não para, não mexe. Não corre, papai, não cai, cheia. Vai, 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 vai. E no mês? Pode indurcar? Lê-se a instrução na numa, lá que é envelope. Tem água, na água tem água. Ah, pera, me diga. Lê-se a instrução na numa. Ah, meu irmão, ok. Baixa tudo a água dentro do glass. Baixa, não. Baixa, baixa pra água, baixa pra água. Ui! Paciente, Pirina. Vem qualquer luna, não. Paciente. É coisa muito antiga, sim. Por que eu estou vendo? Aí, ó. Então, vamos lá, garoto. Não, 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 Drai, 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 coi. Drai,
Blanc!